Olá, tudo bem? Meu nome é Paulo Rodrigues, sou seu quiroprata favorito. Estamos aqui com a Anjo. A Anjo já tinha um tempo que não vinha aqui na Clean. Anjo, fala ali pra isso que tá acontecendo. Gente, eu sinto muita dor na minha escápula e coluna, né? Região da lombar. Então, de vez em quando, eu preciso recorrer a quiro e o Paulo me salva, gente. Opa, eu vou te ajudar. Onde mais tem? Do lado direito ou esquerdo? Só desse lado. E aqui embaixo? É, esse aqui é bonzinho, não tem nada. Só o petecado esse. Você tá pegando pesado no treino? Nada, nem consigo. De tanta dor, como que pega pesado? Tem quanto tempo essa semana? Eu treino só 2 vezes na semana. Mais nada. Tá bom. Você vai voltar, viu? E a dor não deixa, né, gente? Se deixasse, a gente estava lá todos os dias. E aí, pessoal, o que você acha? Acha que aquilo pode ajudar ela? Veja só. Deita aqui daí pra baixo agora. Fala com você. Vou pôr minha mão aqui, você vai levantar essa perna esticada, mas se puder, levanta. Você vai ter? A outra. Essa vai menos, né? Bem menos. Do lado mais alto. Combinado? Tomou. Aqui, né? E aqui? Tudo. Tudo. Mas aqui, ó. É. E aqui incomoda? Não. Aqui incomoda? E aqui? Muito pouco, mas o meio do meu bumbum dói muito. Aqui, né? Tá certo. E é do lado direito, né? É, isso. Pronto. Eu acho que aqui, esse negócio, né? É um desgaste. É aqui. Fica de barriga pra cima, por favor. Hoje eu tô daquele jeito assim, se vai fazer uma cirurgia, vão embora. Aqui, ó. Ó, nem assim, tá tudo dolorido. Você tem ficado muito com a cabeça baixa? Não. Não. Ó, tem aqui, ó. Um nódulo aí gigante. Tá certo. Beleza. Vai um pouquinho mais pra baixo, por favor. Deixa eu fazer algo diferente. Ah, levanta essa perna, por favor. Incomoda lá atrás? Não. Só aqui, né? A outra? Ah, essa dói muito. Doeu onde? Dói tudo. É a posterior, né? Beleza, Gael. Agora vamos fazer a toalha. Depois eu faço o resto. Começar com a toalha. Segura na maca, por favor. Levanta a cabeça, solta. É, segura. Vai, solta a cabeça. Olha pra mim. Ah. Olha pra mim. Ah. Firma, firma nessa. Ah. Solta a cabeça. Salto. Corre mais um pouco. Tá diferente? Nossa, até melhorou o nódulo daí. Vai pra baixo? Pra não poder nem triscar. Você tá dormindo mal, tá? Você tá dormindo mal? Por quê? Dormindo mal? Não, já nem durmo direito. Quieta. Vira pra cá de lado, por favor. Isso, vai pra baixo. Tá bom.
Vou pôr minha mão aqui de novo, você vai levantar essa perna esticada, levanta. Tá em mais, tá? E diferente só. E a outra? Bem mais, né? Uhum. Uhum. Isso. Puxa o ar. Salta. Salta. Puxa. Salta. Vira pra cá, de dentro de lado, por favor. Você tá precisando, hein? Tá, depois, né? Pequenininho demais. Prende meu braço. Vem um pouquinho mais pra frente, por favor. É isso. Isso. Prende meu braço, tá? Estica essa perna de baixo. Isso, prende. Isso, do outro lado. Sala dos gemidos. Não deixou. Ai, ai, ai. Ai, tá, velho. É, pode. Tem aquele negócio assim, pá, meu Deus, bateu no tatame. Garoto, Cleo. Yeah. E essa dói menos, mas ainda dói. Uhum. Barriga pra cima. Olha só. Tem mais, Dô? Uhum. Ah, uma coisa. Tá indo bem mais, não tá? Nossa, tava nem na metade. Exatamente. Respira, Sofá. Nossa Senhora! Solta. Isso. Olha só, ficou. Ó. Viu aí? Não é dor, gente. Eu tenho uma cócega. Aquela, ela vai até aqui e sopra, ó. Agora vou fazer isso aqui, sabe? Vai vir o todo de dor. Solta, solta. Solta. Olha só. Viu a diferença? Quanta dor compensa. Agora é o seguinte, mantém essa mão aqui. Essa aqui, ó. E? Puxa o ar. Solta, solta. Você achou? Que isso? Essa foi boa, viu? Essa lá atrás, tá? Mantém aqui. Vem aqui, ó. Aqui que engorda. É. E abaixa o cotovelo pra cá. Isso. Isso, puxa o ar. Solta. Sentiu? Maria! Barriga pra baixo. De cara pela cruz, apertadinho. Tá diferente? Tô bonito, triscaço. Podia nem triscar, né? Agora? Agora pode. Tá diferente aqui também? Também. Uhum.
Levanta a perna, o máximo que puder, levanta. Bem mais, tá, Clã? Uhum. A outra. Bem mais. Beleza. Levanta e dá uma mexida no esqueleto. Ai, Senhor. Vamos dar uma mexida, estruturar a mente. Estruturar a mente. O que, que você achou? Gente, faz uma mexida aí, muito travado, muito. Vocês não têm noção. Até pra agachar aqui, ó. A posterior trava, né? Então, assim, de vez em quando precisa mesmo, porque senão não dá. Até pra fazer um stiff, que é assim, no caso, né? Uhum. Não tava conseguindo descer até aqui, né? Uhum. Só até aqui assim. E agora? Agora já desce tudo. Muito bom. E aí, o que, que você achou? Anja, fala aí pra isso. Recomenda ou não recomenda? Gente, eu recomendo demais. Pelo menos uma vez ao mês, venham fazer uma quiropraxia, porque isso aqui é vida. É maravilhoso, dá uma estruturada, uma aliviada na tensão. Nessa correria do dia a dia, você fica tudo tensionado, então dá uma destensionada, dá uma melhorada. Pra próximo dia tá aí, né? Se você quiser marcar uma consulta, um agendamento, clique no link na descrição. Abraço, tchau, tchau. Solta. Oi. O que você achou? Que delícia. Tudo de bom.